Rogério estava em serviço, patrulhando as ruas, quando avistou um carro ligeiramente acima da velocidade permitida. Ele não se preocupou muito no início, mas algo chamou sua atenção logo em seguida. O veículo avançou um sinal vermelho em um cruzamento movimentado, colocando em risco outros carros que desviavam para evitar uma colisão. Sem pensar duas vezes, Rogério ligou a sirene e começou a perseguir o carro. Seu parceiro estava de licença médica e ele patrulhava sozinho naquele dia. Estava quase no fim do seu turno, mas agora precisava lidar com aquela infração grave. Acelerou, tentando alcançar o carro o mais rápido possível. Quando se aproximou, tentou usar o megafone para pedir ao motorista que encostasse, mas seus comandos foram ignorados. O veículo continuava em alta velocidade, desafiando as tentativas de Rogério de uma abordagem tranquila. Conforme a perseguição avançava, o policial começou a planejar a manobra para forçar a parada do carro, mas, para sua surpresa, o motorista começou a reduzir a velocidade. Mantendo uma distância segura, Rogério observou o carro parar completamente. Desceu da viatura e se aproximou com cautela, frustrado com a situação, sentindo que tudo aquilo era desnecessário. Ao olhar para dentro do carro, ficou surpreso ao ver que o condutor era uma mulher. Ele havia presumido que fosse um homem pela maneira agressiva de dirigir. A mulher parecia cansada e triste, e por um momento, Rogério hesitou em repreendê-la. Apesar disso, ele sabia que tinha um trabalho a fazer. Explicou as infrações cometidas e pediu os documentos. A mulher, chamada Andreia, entregou tudo em silêncio, com o olhar fixo no volante. Ela parecia incapaz de falar, o que deixou Rogério intrigado. Enquanto redigia a multa, ouviu um som vindo do banco de trás e, ao inclinar-se, viu três crianças sem cadeirinhas de segurança. Embarque nessa história emocionante agora. E se você já conhece o nosso canal e quer nos ajudar a continuar te emocionando com mais vídeos, peço que nos ajude apertando o botão de gostei. Vamos ao vídeo. Rogério se assustou ao perceber o risco que as crianças estavam correndo e sentiu raiva da negligência de Andreia. Como uma mãe podia colocar os filhos em perigo daquela forma? Ele decidiu que não iria aliviar a situação e repreendeu severamente Andreia. Porém, enquanto falava, ela começou a chorar. Rogério, inicialmente firme, foi ao S poucos ficando abalado pelo choro intenso dela, começando a questionar se não havia sido muito duro. Sempre se orgulhou de ser justo, mas momentos como aquele o faziam questionar se a vida de policial era o que ele realmente queria. A memória de um acidente antigo voltou à mente de Rogério. No início de sua carreira, havia perseguido um carro em alta velocidade. Temendo um acidente, optou por não forçar a parada, mas o motorista perdeu o controle e bateu, morrendo no local. Rogério se culpava por aquela morte, acreditando que poderia ter evitado o desfecho trágico. Desde então, ele endureceu em suas abordagens, tentando compensar o que considerava um erro. O choro de Andreia o fez reviver aquele trauma. Depois de alguns minutos, ela finalmente conseguiu falar, explicando que estava em uma situação financeira desesperadora. Andreia contou que era mãe solteira de três filhos, e apesar de trabalhar em dois empregos, mal conseguia sustentar a família. Estava tão sobrecarregada que não tinha condições de comprar cadeirinhas de segurança. Rogério ouviu com atenção, processando as informações. Era evidente que Andreia estava em um momento difícil, mas ele sabia que as infrações eram graves e que não poderia simplesmente ignorá-las. No entanto, algo dentro dele mudou. Andreia não era uma criminosa, apenas uma mãe tentando sobreviver. Rogério continuou ouvindo Andreia enquanto ela explicava que estava tão preocupada com as contas e com o dia a dia que não havia percebido o sinal vermelho nem as sirenes. Só notou que estava sendo perseguida quando um de seus filhos a alertou. Rogério respirou fundo, ponderando sobre o que fazer. Multá-la não resolveria a situação. Pelo contrário, só aumentaria o peso das dificuldades que ela já enfrentava. Enquanto pensava em como proceder, teve uma ideia. Pediu a Andreia que o seguisse até um supermercado próximo, sem explicar o motivo. Andreia, ainda confusa, hesitou, mas acabou confiando em Rogério e seguiu o carro policial até o local indicado.
Chegando lá, ele pediu que ela esperasse no carro. Em poucos minutos, Rogério entrou no supermercado e foi até a seção de itens infantis, pegando duas cadeirinhas de segurança. Também passou na seção de livros e escolheu alguns materiais de colorir e histórias para o filho mais velho de Andréia. Na saída, ainda pegou um adesivo de bebê a bordo para o carro dela. Sabia que aquilo não resolveria todos os problemas, mas ao menos garantiria que as crianças estariam seguras no trânsito. Quando voltou ao carro, Andréia ficou visivelmente emocionada ao ver o que Rogério havia comprado. Tentou recusar, explicando que não poderia aceitar tamanha gentileza, mas ele insistiu. Rogério explicou que seu papel como policial não era apenas aplicar a lei, mas também proteger e servir a comunidade. Naquele momento, ele sentiu que estava fazendo a coisa certa. Com a ajuda dele, Andréia instalou as cadeirinhas no banco traseiro enquanto as crianças, entusiasmadas, observavam o que parecia ser um presente inesperado. Quando terminaram, Rogério colou o adesivo no vidro traseiro do carro. Andréia estava com lágrimas nos olhos, agradecendo a Rogério repetidamente. Ela contou que, em meio a tantas dificuldades, ninguém jamais havia feito algo tão generoso por ela. Rogério, por sua vez, sentiu que aquele gesto, embora simples, havia trazido um impacto positivo não apenas para Andréia, mas para ele também. Nos últimos anos, carregava o peso de suas decisões passadas, especialmente o incidente da morte do traficante que o perseguia. Mas, de alguma forma, aquele encontro com Andréia e seus filhos havia mudado sua percepção. Rogério entendeu que, às vezes, as pessoas não precisam apenas de punição, mas de compreensão e compaixão. Antes de se despedirem, Rogério alertou Andréia para ser mais cuidadosa no trânsito, especialmente com as crianças no carro. Andréia prometeu que tomaria mais cuidado dali em diante. Já de volta ao carro, a caminho de casa, Andréia refletia sobre o gesto de bondade que havia recebido. Ao chegar, imediatamente tirou fotos das cadeirinhas e do adesivo, postando nas redes sociais um relato emocionado sobre como um policial havia ajudado sua família quando ela mais precisava. O que ela não imaginava era que sua história ganharia tanta repercussão. Em questão de dias, a postagem de Andréia foi curtida e compartilhada por milhares de pessoas. Os comentários eram de apoio e admiração pela atitude de Rogério, exaltando a gentileza em um cenário onde tantas vezes se vê apenas rigor. Logo, um grupo de pessoas tocadas pela história organizou uma campanha de arrecadação para ajudar Andréia a quitar suas dívidas. As doações começaram a chegar rapidamente e, em pouco tempo, ela já tinha o dinheiro necessário para colocar as contas em dia. Além disso, uma pessoa que viu a postagem entrou em contato, oferecendo-lhe um novo emprego com um salário muito melhor, o que lhe traria estabilidade financeira e mais tempo para cuidar de seus filhos. Enquanto a vida de Andréia seguia um rumo inesperadamente positivo, Rogério continuava seu trabalho diário, sem saber que sua atitude havia ganhado tanta notoriedade. Ele nunca havia buscado reconhecimento ou fama por seus atos. Sempre acreditou que seu dever como policial era fazer o que era certo, mesmo quando ninguém estivesse olhando. No entanto, a história logo chegou ao conhecimento de seus superiores, que ficaram impressionados com a repercussão positiva. A imagem da polícia, frequentemente criticada pela rigidez, ganhou uma nova perspectiva com o gesto de Rogério, mostrando que há humanidade por trás da farda. Apesar da visibilidade que sua ação ganhou, Rogério não se deixou levar pela atenção. Ele refletiu sobre o impacto daquele encontro com Andréia e percebeu que havia sido uma oportunidade para não apenas ajudar uma mãe em necessidade, mas também para fazer as pazes consigo mesmo. Ele entendeu que a culpa que carregava pelo acidente de anos atrás não precisava continuar moldando sua carreira. A partir daquele momento, decidiu deixar o passado para trás, perdoando-se por um erro que, na verdade, ele nunca teve total controle. Rogério, agora com uma nova perspectiva sobre seu trabalho, começou a abordar as situações de forma diferente. Parou de ser excessivamente severo com infrações menores e passou a ouvir mais as pessoas, tentando entender o contexto de suas vidas antes de tomar decisões.
Essa mudança de postura o tornou um policial mais compreensivo, e ele começou a sentir uma paz interior que não experimentava há anos. O impacto positivo da história de Rogério e Andréia não ficou restrito às redes sociais. Em poucas semanas, um programa de televisão local se interessou pelo caso e decidiu contar a história no noticiário da noite. A reportagem, que focava no gesto de bondade de Rogério e nas dificuldades que Andréia enfrentava, trouxe ainda mais atenção para a situação. As doações para Andréia continuaram a crescer e a ajuda financeira que ela recebeu garantiu que suas contas fossem quitadas e seus filhos pudessem ter uma vida mais segura e estável. Para Andréia, a reviravolta em sua vida parecia um sonho. Em um curto espaço de tempo, ela passou de um estado de desespero e exaustão para um cenário de esperança. Seus filhos agora estavam seguros, com as cadeirinhas novas instaladas no carro, e ela tinha um emprego que lhe permitia não apenas pagar as contas, mas também passar mais tempo com eles. Era um alívio que Andréia nunca tinha imaginado ser possível. E tudo aquilo aconteceu por causa de um simples gesto de gentileza de um policial que escolheu a compaixão em vez de seguir apenas o rigor da lei. Enquanto a vida de Andréia se transformava, Rogério continuava refletindo sobre o impacto daquele encontro. Ele havia começado a perceber que a maneira como ele lidava com as situações no trabalho não precisava ser tão rígida. A interação com Andréia o fez entender que, em muitos casos, as pessoas não eram más ou irresponsáveis por natureza, mas sim vítimas de circunstâncias difíceis. E às vezes, o que elas mais precisavam não era uma punição, mas alguém que as escutasse e as ajudasse de verdade. A empatia e a compreensão, ele descobriu, poderiam fazer uma diferença muito maior do que multas e advertências severas. Essa mudança de atitude começou a moldar a maneira como Rogério abordava seu trabalho no dia a dia. Ele continuava sendo um policial dedicado, mas agora estava mais aberto a ouvir as histórias das pessoas antes de julgá-las. Rogério começou a perceber que as situações eram muito mais complexas do que pareciam à primeira vista. Ele sabia que, como policial, seu dever era manter a ordem, mas também entendeu que podia fazer isso de maneira mais humana e compassiva. Essa nova postura trouxe uma sensação de paz que ele não sentia há muito tempo. A história de Rogério e Andréia continuou a repercutir e, com o tempo, se tornou um exemplo de como pequenos gestos de bondade podem gerar grandes impactos. No departamento de polícia, Rogério passou a ser visto de forma diferente, não apenas como um oficial rigoroso, mas como alguém que entendia o verdadeiro propósito de sua profissão. Servir e proteger, mas também ajudar quando necessário. O ato de Rogério mostrou a todos que a aplicação da lei não precisa ser apenas uma questão de punição, mas pode ser também uma oportunidade de transformar vidas. Enquanto Rogério continuava em sua jornada de autodescoberta, Andréia, por sua vez, fazia questão de expressar sua gratidão sempre que tinha oportunidade. Ela sabia que aquele simples gesto de ajuda havia mudado sua vida para sempre. Não apenas pelas cadeirinhas ou pela ajuda financeira que recebeu depois, mas pelo fato de que, naquele momento de desespero, alguém a viu, a ouviu e a ajudou. Para ela, aquilo foi uma luz em meio à escuridão das dificuldades que enfrentava todos os dias. E essa experiência a ensinou que, por mais difíceis que as coisas pudessem parecer, sempre há espaço para a bondade e para a esperança. Com o passar do tempo, Rogério e Andréia seguiram suas vidas. Ele agora, com uma nova perspectiva sobre seu trabalho e sobre a maneira como poderia impactar positivamente a vida das pessoas. E ela, com uma nova chance de recomeçar, mais segura e com mais estabilidade para cuidar de seus filhos. O encontro entre os dois foi um divisor de águas. Uma lembrança de que, mesmo nas situações mais difíceis, a empatia e a compreensão podem fazer toda a diferença. Você já passou por uma situação em que um pequeno ato de bondade mudou seu dia? Como você reagiria ao ser abordado por um policial em um momento de grande dificuldade? O que você faria se alguém inesperadamente mudasse o rumo da sua vida com uma simples atitude?
Compartilhe sua opinião nos comentários. Se você gostou dessa história emocionante, peço por favor que deixe um gostei neste vídeo e compartilhe com seus amigos. Este outro vídeo que está aparecendo em sua tela agora também é muito comovente e certamente vai te emocionar. Se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade. Até o próximo vídeo.